Ya tamam ha. De duas da tu. Olha aí, ó. Bota na vaga, pega ali que agora aqui em cima aqui, ó. Olha aí, ó. É nóis. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. É aqui mesmo. Tem que filmar aqui também o cara jogando. Pra ele. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Aí, ó. Olha aí, ó. Aí, ó, cara. Dá um tempo pra ele fazer a acrobacia. Joga duas menorzinhas. Duas menorzinhas. Olha aí, ó. Outro. Olha aí, ó. Olha a acrobacia, faz a acrobacia. Olha aí, ó. Olha aí, rapaz, ó. Olha aí. Valeu! Aí, aí.